Olha, olha, olha. Aí é o bebê mais lindo. Quem é? Quem é que é o bebê lindo? Olha aqui, bebê, olha. Tu gostas tanto disto. Quem é? Estás a falar para o vídeo, é? É, está a falar para o vídeo. Pois está. Já viste? Quem é o bebê lindo? Matias, olha ali. Olha aqui os parapentes, amor. Olha ali. Olha aqui os parapentes, amor. Olha aqui os parapentes, olha. Olha aqui. Olha aqui os parapentes, olha aqui. Olha aqui. Olha ele. Olha que lindo, olha, olha amor, olha. Olha que lindo, olha. Ai que lindo, são os parapentes coloridos. Olha, faz uma covinha a rir-se. Ai, está mesmo feliz. Não viste a cara dele? Felicidade. Ai. Ai, não sei se tenha sono. Se tenha fome. Não é? Não é, bebê? Não é, não é, não é, não é, não é. Não é, não é, não é, não é, não é, não é. Santinho! Gente, urso! Ai. Ai, que lindo! Faz ginástica com o papá, faz ginástica com o papá. Ah, amor, vai lá, faz. Também não gostas de fazer ginástica, é? Preguiçoso. Oh! Ai, que lindo! É tão lindo. Olha, filma-lhe ele que ele é que é lindo. Ele é que é lindo. Olha, ele aqui outra vez. Está todo feliz. Eu estou feliz, eu estou feliz. Tá bom. Diz adeus à câmera. Diz adeus. Olá a todos. Eu sou o Matias, o bebê simpático. E cabeludo. Está a fazer ginástica, sozinho. Estou feliz, estou feliz. Adeus. Adeus. Coisa mais linda. Quem é a coisa mais linda? Quem é o bebê lindo? Quem é o bebê lindo? Quem é o bebê lindo? O Bochechas.